Oi, meus amores, hoje vou ensinar para vocês um bolo de macaxeira com chocolate. Inicie colocando uma xícara de açúcar, 4 ovos, 3 colheres de margarina e uma lata de leite condensado. Misture bem e acrescente uma pitada de sal e uma colher de cravo da Índia. Em seguida, adicione 1,3 kg de macaxeira ralada, 300 gramas de coco liquidificado e 100 ml de leite de coco. Mexa bem e divida a massa ao meio. Adicione 4 colheres de chocolate 50%. Com a forma já untada com margarina e trigo, despeje a massa. Deixe assar por 50 minutos em 180 graus. E depois é só se deliciar. Meus amores, vocês não têm noção de como esse bolo ficou muito gostoso. Agora só quero comer bolo de macaxeira assim.